Apesar do chororô da imprensa, de ONGs e direitos humanos, do ministro Silvio Almeida, das esquerdas de maneira geral, logo depois da Operação Verão, que está acabando com o PCC no litoral de São Paulo, mandando para vala lideranças dessa organização criminosa que domina o nosso país, a aprovação de Tarcísio dá um salto, surpreendendo todos aqueles que atacam o governador por causa da suposta letalidade policial, por causa da suposta tortura, por causa da suposta perseguição aos mais pobres. Pois muito bem, os mais pobres deram um recado muito claro sobre a opinião deles em relação a essa operação que tem sido liderada pelo nosso secretário Guilherme Derriti e nosso governador Tarcísio de Freitas. Vamos falar sobre isso logo depois que você se inscrever no canal, clicar no sininho para receber as notificações. E se você quiser que a cidade de São Paulo tenha uma política de tolerância zero com crime organizado e com crime desorganizado, como está acontecendo com a Operação Verão, com a Operação Escudo, né, sendo conduzida pelo nosso querido Derriti, eu sou o seu pré-candidato à Prefeitura de São Paulo, que vai levar sistema de cercamento eletrônico pra gente acabar com a bandidagem, com reconhecimento facial pro sujeito que tiver de saidinha, pro sujeito que tiver em progressão de regime, que tiver foragido, ser imediatamente identificado e preso pelas nossas forças policiais. Se você concorda com esse projeto, se inscreve aí no link Muda São Paulo e vamos transformar junto essa cidade. E lembrando também que nós estamos aí com as matrículas abertas para a Escola Superior de Líderes, para você que quiser disputar a eleição e tá ao nosso lado sendo um dos mandatários do MBL. E mais dois últimos recados: nós teremos congresso no Movimento Brasil Livre do Paraná, em Curitiba, neste sábado. Se você quiser me encontrar aí em Curitiba no sábado, eu estarei lá, é gratuito, é só você clicar aí no link para você se inscrever e comparecer. E além disso, para informações exclusivas e áudios meus sobre os bastidores aqui de Brasília e o nosso trabalho parlamentar, se inscreva aí no nosso canal no WhatsApp. Vamos lá. A popularidade do nosso governador Tarcísio de Freitas saltou, né, no município de Santos, no litoral paulista, de 61,9% em dezembro de 2023 para 71,6% em março. Esse período coincide com a execução da Operação Verão, que já matou 47 criminosos na cidade. Com o chororô, vamos lembrar, sempre que, né, o presidente Lula passa pano para ditador, passa pano, compara de maneira absolutamente esdrúxula, com uma postura antissemita, o direito de defesa do Estado de Israel com os atentados terroristas do Hamas e com o regime nazista, o ministro Silvio Almeida tá lá para passar pano para as maiores atrocidades e para os maiores violadores de direitos humanos da humanidade, que são aliados do presidente Lula. Agora, quando a polícia vai matar bandido, faccionado, criminoso do PCC, aí ele vai lá e diz que a Polícia Militar do Estado de São Paulo tortura, executa, já fez várias acusações contra a nossa polícia militar, quando o próprio IML já mostrou que as mortes que o ministro Silvio Almeida dizia que tinha indício de tortura, de execução, todas elas, né, não tinham nenhum tipo de indício de nenhum crime sendo cometido contra eles. Pelo contrário, né, o que foi constatado é que os nossos policiais foram recebidos a bala e revidaram e mandaram pra vala como tem que mandar. É a política que eu defendo pra cidade de São Paulo. Bandido apontou a arma pra sua cabeça, ele tem que ser morto, ele tem que ser abatido. Ameaçou, a partir do momento que você ameaça a vida de outra pessoa, você perdeu o seu direito à vida, meu amigo. E é isso que tem que ser conduzido pelas nossas forças de segurança. E é por isso que a prefeitura, que o governo do estado, na minha opinião, tem que fazer, e é uma das minhas propostas para São Paulo, tem que fazer a defesa em juízo, tem que advogar pelos nossos policiais que matam no exercício da sua função, porque faz parte da sua profissão matar bandidos faccionados que ameaçam a vida da população. E aí, as esquerdas vêm com esse discursinho, né, de que o Tarcísio só tá matando pobre, de que esse tipo de operação não acontece contra rico. Agora, eu estive na semana passada com o nosso governador, ele me mostrou a ficha criminal de cada um desses 47 pessoas que foram mortas e, repetindo as palavras dele, não morreu nenhum anjinho. Ah, mas morreu lá um cara com deficiência. O cara com deficiência era do PCC, meu amigo. Você
ter uma deficiência física não faz com que automaticamente você não possa fazer parte de uma facção criminosa, não faz com que automaticamente você seja inocente. Me mostraram a ficha do tal do deficiente que foi morto pela polícia e ele estava inclusive em fotos armado. E inclusive na ocorrência ele estava atirando contra policiais. Então essa historinha, esse papinho de que estão indo atrás de inocente, estão indo atrás de pobre, não. Estão indo atrás de gente, aliás, que tem muito dinheiro. Estão indo atrás de gente do alto escalão do PCC e aproveitando uma oportunidade única, histórica. O PCC está rachado em São Paulo em duas divisões, em duas correntes distintas. Tem a corrente do Marcola, tem a corrente do pessoal que quer derrubar o Marcola, e eles estão se matando entre si pela primeira vez. E a nossa rota, o batalhão de elite da Polícia Militar do Estado de São Paulo, tem feito essas operações justamente para desmantelar de uma vez por todas o crime organizado. E o que que o cidadão mais pobre, o que que o cidadão que vive na periferia, o que que o cidadão que vive em locais dominados pelo crime organizado está passando de recado pro governador Tarcísio quando aumenta a sua popularidade mais de 10%, um salto de 10% em popularidade? Ele está dizendo, continue, governador. Essa historinha de que, só é bandido porque é pobre, só é bandido por causa da desigualdade social, é um discurso preconceituoso, como se todo pobre fosse bandido. A maior parte dos pobres são honestos e odeiam bandido. Quem é pobre, trabalhador, odeia bandido e quer mais que faccionado vá pra vala, e é isso que está acontecendo. Então, podem continuar, né? Os comentaristas da Globo escandalizados, sem nunca ver uma ficha criminal de um sujeito que morreu, né? O ministro Silvio Almeida fazendo escândalo, podem continuar. Vocês só estão fazendo propaganda para uma operação da Polícia Militar que está sendo muito bem executada no litoral, que está desmantelando o crime organizado no estado de São Paulo e que vai continuar, inclusive, com o nosso apoio da bancada de deputados federais do estado de São Paulo. Quanto mais vocês criticarem a nossa polícia, quanto mais vocês cometerem as atrocidades como fizeram no desfile da Vai Vai, tentando demonizar nossas forças de segurança, a gente vai mostrar que o mais pobre gosta de polícia, gosta de lei, gosta de ordem. Quem não gosta de polícia é bando de intelectualzinho de esquerda aí que mora em condomínio, tem carro blindado e tem segurança, e aí pode ficar tranquilo que não sofre com a criminalidade como a população comum, que precisa continuar pagando em 12 vezes o celular mesmo depois que ele já é roubado e se virar pra poder comprar outro pra poder trabalhar. Quem gosta de bandido, quem gosta de faccionado, é esquerdista, é intelectual, é o ministro Silvio Almeida. A população mesmo quer que a polícia bote pra quebrar em operações como que a Polícia Militar tá fazendo no litoral contra o PCC, que mande faccionado pra vala. Essa população, sim, passa o recado verdadeiro da sociedade brasileira, que já se cansou dessa bandidagem. Pessoal, é fundamental para você que acredita, que segue, que tem os nossos valores e princípios do Movimento Brasil Livre, que você entre no Clube MBL, não só para ter acesso a todas as vantagens do clube, mas principalmente para apoiar o grande projeto que nós temos para o nosso país, e vocês sabem de que projeto eu tô falando. É só você clicar aqui nesse link que você vai poder ajudar o MBL e vai poder fazer parte dessa luta.